Olá, sejam todos muito bem-vindos, muito bem-vindas a essa jornada de 50 cartas, 50 dias, em que vamos trabalhando as camadas do nosso ser, as camadas física, mental, emocional, energética e espiritual. É como se fosse um trabalho de cura completo, né? Que pode ser, pode e deve ser estendido para muito além do significado das cartas, para muito além do que eu digo aqui ou do que o oráculo traz. Eu acho que pode ser uma proposta de vida, entender que somos tudo isso e que precisamos atuar em todas essas camadas de forma, consciente e buscando saúde, né? Então, para quem está chegando agora, eu sempre falo isso, eu estou usando esse deck. É um deck de cura através da lei da positividade ou do positivismo. Todos os dias eu tiro essa cartinha que foi sorteada ontem, coloco na caixinha e sorteio uma nova carta. O que será que o dia de hoje vai, digamos assim, o dia de hoje não, melhor, refazendo a frase. O que será que o deck, esse deck, vai trazer como proposta para o nosso trabalho no dia de hoje? Eu sigo meu caminho com amor e devoção. Olha que carta linda. Olha que carta linda. As flores, né? Trazendo esse renascer constante, né? A flor, ela se abre em generosidade. Ela se abre espalhando perfume para todos. Então, assim como a luz da vela também, ela é pequena, mas ela ilumina ali aquele caminho, a alegria dele com a música. Então, até que ponto nós trazemos isso para a nossa vida, né? De entender o caminho da vida como um caminho de amor e devoção. Até que ponto a gente se permite ter essa postura? Aí você vai falar, Fernanda, você é poliana, né? Querer que fique sempre assim. É claro que ninguém consegue. Ninguém consegue o tempo todo estar nesse estado de amor e devoção. Mas eu acho que a proposta da autora e a minha também, quando eu trago aqui essas ideias aqui, não é viver um mundo irreal, não é querer ser o bonzinho, a boazinha, não. A ideia é estar consciente. Eu tenho consciência de que esse caminho pode ser feito a partir do amor e da devoção. Eu tenho consciência que esse caminho de vida não é só matéria. Ele tem um significado a mais, ele tem um propósito maior. Então, de que forma eu posso incorporar a minha melhor versão no dia a dia? A minha melhor versão ainda quando eu tenho vontade de explodir, de falar coisas, de fazer coisas que não são legais. Mas há um propósito, há um caminho, que nos leva a esse encontro com o nosso eu superior. E esse caminho, ele não tem como ser trilhado a partir da raiva, da mágoa, do medo, da vingança, da tristeza, do ódio. Não tem. Nós vamos ficar rodando aqui na rodinha de samsara eternamente. Então, querendo ou não, o caminho para esse reencontro, para a felicidade real, ele é feito através de frequências elevadas. E as frequências elevadas, elas são encontradas e são mantidas, digamos assim, através daquilo que nós sentimos, né? Daquilo que nós pensamos. Então, eu acho que é uma questão até de inteligência, né? Escolhermos um caminho que nos eleve. Bom, essa carta fala de cura emocional. A gente vê a carta toda um pouco rosinha. No início do deck, ela fala sobre o cristal cor-de-rosa, o quartzo cor-de-rosa, e a gente pode usar, de repente, ela até sugere outros durante a leitura. O caminho do coração é direto e fácil, tranquilo, criando uma comunhão direta com o divino e a vida.
Viver em devoção é entregar tudo a Deus e deixar o amor fluir perfeitamente entre você e dentro de você. Devoção é amor e amor é devoção. Portanto, quando estamos em estado de devoção, qualquer pequena coisa que fazemos, fazemos por uma causa superior, né? O que é devoção para você? Como você pode ser e viver com mais devoção? Diz-se que a devoção é o caminho mais rápido para a iluminação e a conexão com Deus. É por isso que cantar, entoar cantos, né, e cantar, né, parece a mesma coisa, mas não é, e tocar instrumentos são práticas devocionais. Quando vem de um lugar de amor e confiança incondicional, é curativo e esclarecedor. Então, eu vejo aqui a questão do sagrado trazido para o mundano. Então, quando eu olho, por exemplo, um cristal, esse cristal aqui, que é bruto, ele não passou nem por tratamento nenhum. Eu posso olhar isso aqui como uma pedra. Eu posso olhar como, um cristal, é interessante, nossa, mas está sujo aqui e tal. Ou eu posso olhar como um ente. Um ente que tem uma função na criação divina. E das mais nobres. E eu posso olhar com respeito. Eu posso olhar entendendo que essa criação da natureza está dentro de mim, porque nós somos feitos de química também. Nós produzimos energia assim como esse ente. E eu posso entender que tudo que existe na natureza foi criado a partir de uma inteligência e que tudo colabora para essa união final. Tudo colabora para o bem maior. Então eu posso olhar cada um desses cristais que eu tenho aqui na minha mesa com um estado de devoção, de gratidão, de amorosidade. Eu posso olhar para as plantas assim, eu posso olhar para os animais assim, o que acaba sendo mais fácil do que às vezes olhar para outros seres humanos assim, principalmente aqueles que nos incomodam, que nos irritam, que nos prejudicam. Então, esse caminho de amor e devoção, ele é um caminho de consciência e de escolhas que eu vou fazendo durante a minha vida. Eu escolho olhar de uma forma que vai me conduzir a um final. De qualquer jeito, a gente vai chegar lá, mas eu posso chegar mais rápido ou mais devagar. Então, eu posso olhar para a vida de um jeito em que eu me coloco conscientemente nesse caminho, ou eu simplesmente vou vivendo e sim, um dia eu vou chegar lá do mesmíssimo jeito. Então não tem regra, né? Não tem regra, mas eu particularmente prefiro escolher chegar mais rápido, né? Então ela coloca que, inclusive, a música como um caminho dessa. Um caminho, um instrumento, uma ferramenta para esse contato, para esse encontro. E aí, que práticas ela sugere? Crie diariamente ou semanalmente rituais que conectem você com o seu coração e o divino. Por exemplo, escreva palavras devocionais, textos e poemas para o divino saindo do seu coração. Isso cria uma relação direta e amorosa com o divino. Entoe cantos, cante, dance ou se mova em devoção, dando a sua energia para o maior dos maiores. Devote o que você cozinha, cuidados com as plantas e outras rotinas diárias que você faz. Faz com sentido de algo maior. Visite lugares sagrados e da natureza e conecte-se com a essência divina. E aqui essas flores, né, são hibiscos que falam do divino feminino,
Não, os hibiscos, cadê os hibiscos? Aqui, o vermelho. E a Dália, que fala sobre unidade. Então, eu convido no dia de hoje, a mim e a vocês, a olharmos com um olhar para tudo, para as pessoas, para tudo que nos rodeia, como expressão do divino. E nos entregarmos em gratidão, em amorosidade, na medida em que conseguirmos. A gente vai conseguir isso o tempo todo, com todo mundo? Não. Olha esse serzinho cantando aqui, treinando as cordas vocais, né? Olha que maravilha ter esse canto, né? É uma devoção ao divino. Todo dia de manhã ele canta como se estivesse muito feliz de ter acordado. Então, tudo ao nosso redor é símbolo, tudo ao nosso redor nos encaminha. Quando nós temos o olhar certo, olhos de ver, tudo nos encaminha para a máxima felicidade. Então, que hoje todos nós tenhamos um dia muito feliz, encontrando o sagrado, o divino, em tudo à nossa volta. Um grande beijo, fiquem com Deus e até a próxima.